Oi, gente, tudo bem? E bora para mais uma edição da Glam que chegou por aqui, dessa vez a edição de setembro, né? Que veio com esse tema de Glam Divas, né? Uma temática aí bem de discoteca, né? Flashback, olha só que bonitinha a caixa, né? E veio recheada aqui de produtinhos que eu já vou mostrar para vocês. E antes de mostrar os produtos, eu sempre lembro vocês que eu tenho um cupom de desconto para quem ainda não é assinante da Glam ou quer renovar a sua assinatura, que é o cupom que eu vou deixar aqui na tela, o cupom DAIGLAM. Essa semana ele tá dando 15% de desconto, tá? Em qualquer plano. Normalmente dá 10%, mas agora eles estão dando 15% com esse cupom, tá? E mais um brinde para quem fizer o plano anual. Então esse desconto é válido para qualquer plano da Glam. Então você pode assinar tanto a Glam Box, que é essa caixinha que eu recebo todo mês aqui, quanto a Glam Bag, tá? Que é uma necessairezinha que vem com os produtos. E também pode assinar o Glam Combo, tá? Que você recebe a caixinha mais a necessaire, ou seja, um monte de produtinhos todo mês que vão chegar na sua casa. E para quem fizer o plano anual, tá, que é o que mais vale a pena porque tem o maior desconto, essa semana vai ganhar um kit de maquiagem, tá, da Camila Loures com a Vult na sua primeira edição. Então você vai receber de brinde uma paleta de maquiagem, um batom e também um lápis para olhos, né? Então tá valendo super a pena. Na hora que você fizer a sua assinatura, é só colocar esse cupomzinho aqui, ou você também pode clicar no link que tá aqui embaixo na descrição do vídeo e também nos comentários, tá? Um link que vai direto lá pro site da Glam Box já com o cupom inserido. E esse cupom também é válido lá pra loja da Glam, tá? Que é o glam.com.br. Se você usar o cupom DAIGLAM na finalização da sua compra, você garante um descontinho a mais nos produtos, tá? Que já tem um desconto bem legal lá pra quem é assinante da Glam, tá? Esse desconto ele varia, tá? Pra quem é assinante e pra quem não é assinante, eu vou deixar as informações aqui na tela, tá? Então não esquece, qualquer comprinha que você fizer por lá, se quiser economizar ainda mais, é só colocar o cupom DAIGLAM. E bora para os produtos, que essa caixinha aqui, ela tá bem legal esse mês, a edição de setembro, né? Deixa eu mostrar o que eu recebi aqui. E eu vou começar por esse produtinho aqui da Natura, tá? Que é da linha Natura Todo Dia. É um desodorante antitranspirante Rolon, tá? Versão clareadora, né? Que é a versão aclarar. Ele vem com 70ml, tá? Vem nessa embalagenzinha aqui, ó. Que é bem prática de aplicar, né? E aqui na embalagem eles dizem, ó, que ele conta, né, com uma fórmula com vitamina E e extrato de calêndula que ajuda na recuperação e uniformização do tom natural da pele, tá? Então é um desodorante que previne o escurecimento irregular da pele das axilas, acalma e recupera a pele com extrato de calêndula. Esses desodorantes da Natura, eles já são bem conhecidinhos, né? Eles têm várias versões. E eu encontrei lá no site da marca, tá? Por R$ 27,90. Recebi também um produtinho para o cabelo, que é da marca Mush Bee. É uma máscara capilar com extrato de aloe vera, né? Que é a versão aqui da máscara It's Vegan, tá? Eles falam aqui na embalagem que ele foi desenvolvido com extrato de aloe vera, né? Então ele promove hidratação profunda nos cabelos, deixando-os com muito mais sedosidade e brilho, tá? Então você aplica nos fios molhados, né, no momento do banho e deixa agir por 5 minutos, depois é só retirar a máscara, né? Então uma máscara capilar de hidratação e nutrição, tá? Que conta com extrato de aloe vera na composição. Essa embalagenzinha aqui, ela vem com 100 gramas de máscara, tá? E eu encontrei lá na internet a venda por R$44,88. Recebi também um item de maquiagem nessa caixinha, né? Que é a paleta de rosto multifuncional da Camila Loures com a Vult, tá? Então é uma paletinha que vem aqui, ó, com 3 tipos de sombra, né? E ele diz aqui na embalagem, ó, que ela possui 3 tons diferentes para definir, bronzear e realçar o seu rosto da forma que você preferir. Com alta pigmentação e longa duração, as cores são fáceis de aplicar e esfumar, né? São 2 cores em pó, com acabamento mate aveludado e textura macia, né, que permite a construção de camadas e podem ser combinadas entre si para criar novos tons, né? E também tem uma cor acetinada cremosa
com acabamento natural e partículas de brilho sofisticadas. Então ela é uma paleta multiuso, né, que permite que você a use de várias formas diferentes, né, como contorno, como sombra, e eu encontrei ela à venda na internet, tá por R$69,99. Recebi também um produtinho da Simple Be, tá, que é um produtinho capilar, um spray shine, um spray de brilho instantâneo. Ele vem nessa embalagem aqui com 60ml, e eles dizem aqui na embalagem que ele combina o poder hidratante do ácido hialurônico com os antioxidantes revitalizantes do extrato de café, né? Proporcionando ao cabelo uma dose de nutrição e rejuvenescimento. Além disso, ele tem um exclusivo blend de silicones, né, que cria uma barreira protetora sobre os fios, combatendo o frizz e proporcionando um brilho deslumbrante e duradouro, tá? Então, como se usa esse produtinho aqui? Eles falam que é só borrifar o spray shine sobre os fios úmidos, tá? Da raiz às pontas e finalizar como desejar. Então, é um produto, tá? Um spray capilar de brilho para ser usado com os cabelos úmidos, tá? E eu encontrei esse sprayzinho aqui à venda na internet, ó, por R$54. Veio também uma esponjinha de maquiagem, né, que eu recebi aqui nessa embalagem, vem só com um código de barra, tá? Então eu não consigo saber assim de que marca é. É um item diferente, né, que veio dessa vez na caixinha. É uma esponja de maquiagem daquelas multifuncionais, né? Ela parece um cogumelozinho, então dá pra aplicar de várias formas, né? Pra aplicar base, fazer contorno, né? Fazer aplicação do corretivo perto da área dos olhos. Como eu não consigo saber o preço, tá? Eu vou considerar aí um valor de mais ou menos R$10 pra somar com os outros itens da caixinha. E a grande estrela dessa edição, né, que é o produtinho com o selo de diamante vermelho, que eu já contei pra vocês aqui, né? Que esses produtinhos que vêm com selo de diamante vermelho, eles são especiais para quem tem mais de 24 meses, né? Ou seja, mais de 2 anos de assinatura ativa na Glam, né? Que é o meu caso. Dessa vez eu recebi o resveratrol noturno, tá? Que vem nessa embalagem aqui, ó. Deixa eu tirar ele aqui pra vocês verem. Que é uma embalagenzinha de 30 gramas. Então a marca diz aqui na embalagem, né, que o Hydrabene Resveratrol, ele atua como um tratamento noturno, né, rico em antioxidantes e ativos que auxiliam a prevenir a geração de radicais livres, né? Então ele reduz rugas e linhas de expressão, aumenta a firmeza da pele, deixa a pele mais uniforme, aumenta a maciez e a hidratação, o viço e a luminosidade da pele, também deixa a pele com um aspecto mais saudável, tá? Então é um tratamento aí de rejuvenescimento, né, de uniformização da pele. E o interessante é que na composição, né, ele conta com ativos aí bem legais, como o próprio resveratrol, a baicalina e também a vitamina E, tá? E esse produtinho aqui eu encontrei à venda na internet, ó, por R$41,70. Então esse mês, na minha edição da Glam, eu recebi 6 produtinhos, tá? Que deram um total de R$248,47. Então, se você também curtiu a experiência e ainda não é assinante da Glam, tá? Eu vou deixar o cupom de desconto aqui na tela, que é o cupom da Glam, que tá dando 15% de desconto em qualquer assinatura da Glam, tá? Você também pode clicar no link que tá aqui embaixo, que você vai ser redirecionada lá pro site da Glam já com o cupom inserido. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se curtiram, não deixe de dar aquele joinha bacana aí embaixo. Se inscreve também aqui no canal para não perder os próximos vídeos. E também me acompanhe lá nas redes sociais, que eu vou deixar aqui embaixo, no Instagram e no TikTok, que é o @DaianeCalmon. Um beijo e até o próximo vídeo.